Olá, meus amigos. Hoje trago-vos aqui mais uma explicação aqui de um programa para remover marcas d'água em vídeos. Temos aqui um vídeo, por exemplo, que eu vou pôr aqui a reproduzir para vocês verem. Tem a marca d'água aqui. Tem marca d'água aqui. Como é que a gente vai tirar estas marcas d'água daqui? É muito fácil. É muito fácil. Utilizando aqui um programa chamado Easy Video Log Remover. Como é que fazemos isso? Dois cliques no programa. Só estou a explicar como é que o programa funciona. Aqui vamos carregar o vídeo. Temos aqui o vídeo, por exemplo. Agora tem aqui duas áreas. Uma área aqui e outra área ali. Lá. Área 1. Área 1. Selecionamos aqui o bom dia. Ok. E agora área 2. Selecionamos aqui embaixo. Damos OK. Remover logo. Renomeamos aqui para um arquivo 13, por exemplo. Guardar. Processo finalizado. OK. Fechamos o programa. Temos aqui o arquivo 13, não é? Sem marca d'água. Abrir. Sem marca d'água, como vocês estão a ver. Vocês estão a ver? Programa sem o vídeo sem a marca d'água. Depois, aqui no fundo do vídeo, eu vou deixar ficar o programinha. Instalam e seguem as instruções.